Dentro da engenharia de fundações, quando a gente está falando especificamente sobre reforço de fundação, nós temos algumas técnicas executivas disponíveis e uma delas é a execução das estacas mega. E aí, a estaca mega pode ter dois tipos de material, né? Ou ela pode ser construída por uma mega de concreto ou por uma mega metálica, né? Isso é muito interessante, esse tipo de solução técnica de reforço de fundação, as estacas mega, porque como elas são prensadas, né, como a gente tem uma prensa através do conjunto hidráulico macaco-bomba, né, eu não tenho os golpes, eu não estou cravando, dando porrada nela, eu não tenho a vibração, eu não tenho a geração de impacto na obra existente. Então, primeiro, quando a gente está falando de mega, a gente já automaticamente pensa em reforço de fundação. Isso tem que ficar muito claro. Quando a gente está falando de mega estaca, a gente está falando de reforço de fundação. Se eu estou falando de reforço, eu estou falando em executar um novo elemento numa estrutura já existente. E se eu executo numa estrutura já existente, eu devo ter cuidado com essa estrutura, né? E aí, então, a mega, ela realmente tem uma boa saída, né? Muito em função dessa propriedade, né, que existe quanto à cravação dela sem geração de impacto. Veja, quando é que eu vou usar uma, quando é que eu vou usar outra? Isso tem uma dependência, claro, até do projetista de fundação, ele vai definir ali a melhor solução técnica, mas basicamente as estacas mega de concreto, elas têm uma menor resistência à tração, à flexão. Então, de repente, essa minha mega vai receber uma excentricidade, vai receber uma carga que não seja de compressão axial pura, né, e simples. Aí, quem sabe a mega metálica seja mais interessante do que a mega de concreto. A mega de concreto, ela tem sim um elemento de ligação de aço, e eu também posso também fazer uma armadura externa ao redor desse meu fuste aqui, dessa minha estaca, né? Entretanto, o comportamento é claro que se eu estiver trabalhando muito mais a tração, essas megas metálicas vão me dar uma resistência muito maior, né, do que a resistência aí da nossa mega de concreto. Vinícius, vai depender do solo, não vai? Claro, vai depender de uma série de fatores. Não estou afirmando que a solução é uma ou a outra, né? Depende, né? Preciso analisar, preciso estudar, preciso entender. Mas antes de tudo, é preciso que você saiba que existem as duas opções, né? Então eu posso cravar sim uma mega metálica e uma mega de concreto. Basicamente, a ligação da mega de concreto é feita por uma barra de aço inserida no meio, no centro da mega metálica de concreto. E na mega metálica nós temos ali as roscas, então eu vou rosqueando uma mega em cima da outra. Também é um processo realmente muito fácil, muito simples de execução. Legal? Espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui do canal Fundações Sem Complicações, falando um pouco sobre reforços de fundações. Um grande beijo, um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.